O padre Fábio de Melo grava um vídeo esta semana após André Valadão fazer uma pregação que tem gerado muitos comentários. É bem provável que hoje Jesus seria altamente reprovado por muitos que se dizem cristãos. Protegidos por um moralismo que advém de suas experiências pessoais, feridas emocionais não curadas, tendo a necessidade de um rigor extremo que atribuem às exigências divinas, muitos cristãos ainda não entenderam que uma das causas da morte de Jesus foi justamente combater o rigorismo religioso que oprimia de um lado e favorecia a hipocrisia de um outro. No Evangelho de hoje, por exemplo, Jesus se senta à mesa com pecadores, cobradores de impostos, publicanos, homens e mulheres que eram considerados espúrias da sociedade de seu tempo. Ao ser criticado pelos religiosos que o observavam, Jesus esclareceu: "Eu não vim para chamar os justos, mas os pecadores." Traduzindo melhor: "Eu vim para cuidar dos que vocês não cuidam, dos que vocês rejeitam, barram no templo, dos que vocês não convidam para os ritos religiosos, dos que não podem sentar à mesa porque vocês decidiram que eles não são dignos. Eu não estou aqui para julgar ninguém, mas digo por mim. No auge da minha conversão, eu fiquei uma pessoa insuportável. A vida de santidade que eu dizia levar não era para agradar a Deus, mas para satisfazer a minha vaidade. Eu me sentia melhor do que todos. Tinha enorme prazer em apontar os defeitos dos outros, mesmo quando honestamente reconhecia que eu padecia dos mesmos. Fazia questão de segregar, tratar com extremo rigor as regras. O Deus vingativo do Antigo Testamento é apenas uma referência que temos para entender a evolução que nos colocou diante do coração misericordioso de Deus, manifestado plenamente em Jesus. Ter misericórdia é sentir com o outro. Nele nós somos capazes de entender as exigências da conversão. Sim, conversão exige radicalidade, mas sem torná-las num argumento que nos permite odiar e rejeitar os que Jesus certamente escolheria como seus amigos. O Evangelho de hoje é um alento para os que são rejeitados em nome da cruz. André Valadão então rebate fala de Padre Fábio de Melo e diz que sentiu nojo ao ouvi-lo e acrescenta dizendo que provavelmente ele é gay. E muita gente usa do argumento, mas Jesus andava com pecadores, Jesus se assentava com pecadores. E você sabe muito bem disso. Ele não se assentava com pecadores para ser conivente com o pecado deles, mas para tirá-los da vida de pecado. Você vê o caso de Maria Madalena, houve uma libertação na vida dela. Você vê o caso de Zaqueu, cobrador de impostos. A importância de você entender que quando Jesus entrou na casa de um pecador, aquela pessoa nunca mais foi a mesma. Então, a característica maior de Jesus na vida de alguém não é aceitar a pessoa na vida que ela vive, mas transformá-la. É isso que eu vivo, é isso que você vive, é isso que todos nós estamos vivendo hoje, transformação contínua. E isso faz parte da mensagem de Cristo, do Evangelho. O encontro com Jesus muda a maneira que você vive. Eu não odeio homossexuais. Não é ódio da pessoa, mas é ódio daquilo que a Bíblia diz que Deus odeia. É ódio, ódio, repugnar, não aceitar, não admitir para si. Então, esse mês, muita gente está achando que essa é a bandeira. Ah, essa é a bandeira, André Valadão agora só quer falar disso. André Valadão só. Não, gente. Esse mês específico, que é o mês do orgulho LGBTQIA+, que vai completamente contra todo o princípio cristão. Esses dias eu vi um padre muito famoso, que já se rendeu aí, né, às celebridades. Padre muito famoso que já se rendeu à fama, vendido, completamente vendido, o cara é completamente vendido. E ele fala, eu não acreditei, um padre do nível dele, com conhecimento dele teológico, psicológico, colocar uma fala tão neutra para aquilo que a Bíblia aponta de maneira claríssima. Eu fiquei com nojo desse padre, eu falei, não é possível que esse cara tá falando o que eu tô ouvindo. Não é possível que esse cara está falando o que eu estou ouvindo. Então, assim, gente, vamos ler a Bíblia. Como que pode padre defendendo um movimento desse? Se defende é porque deve ser gay também. Só pode, porque não tem condição. Muita gente falando, pastor, cuidado, você vai ser preso. Ser preso, gente. Como é ser preso? Não tem crime nenhum aqui.
Você lê a Bíblia, é crime agora? Ler a Bíblia é crime? Que crime que existe em você dizer o que está na Bíblia, se você é um cristão, seja evangélico ou católico? E as crianças trans, como é que fica isso? Criança não pode escolher o que come, não pode escolher a hora que dorme, mas pode escolher o sexo que tem. Não, não é assim. Criança tem pai e mãe. Sexualizar crianças não dá, é um crime. Hétero ou homossexual? Isso é um crime, isso é um crime, isso não se faz. Criança não sabe em hora de dormir, não sabe o que comer, não sabe o que vestir. E esse movimento é um movimento que você não pode permitir, você precisa encontrar. Ele é demoníaco, ele é satânico, é do inferno mesmo. Você viu as paradas, o movimento aí da parada LGBT, gay a mais, pessoas seminuas, insinuando sexo, depravação sexual, né, promiscuidade, um nível baixo de educação. Isso não é André Valadão. Isso é pra quem é crente. Tem esse negócio de André Valadão. André Valadão está aqui, mas não é André Valadão. André Valadão vai morrer, vai passar. É a Bíblia. Tem negócio de movimento de André Valadão, não. Movimento da palavra de Deus. Todo mundo lê na Bíblia. No pride, orgulho não. Hermes Fernandes, que se intitula pastor, após chamar André Valadão de mensageiro de Satanás, também recebe resposta dele. A homossexualidade não é um espinho na carne. Ouça o que eu estou lhe dizendo. Paulo diz quem era o espinho na carne. Ele diz: um mensageiro de Satanás é que vem me esbofetear. Essa expressão esbofetear é jogar na cara. Você quer saber o que é o espinho na carne de um homossexual? Não é o seu desejo, é a homofobia, porque esse mundo está cheio de mensageiros de Satanás. Esse é o espinho na carne. É gente subindo ao púlpito, não para pregar amor, não para pregar graça, mas para pregar ódio. André Valadão, eu espero que você me ouça. Você está sendo um mensageiro de Satanás. André Valadão então reposta a publicação de uma seguidora com um vídeo de Hermes Fernandes que diz: precisamos tomar muito cuidado com os falsos mestres e falsos profetas. Como precisamos conhecer a palavra de Deus? Quanta heresia em apenas um minuto de palavra. Primeiro que o texto de 2 Coríntios 12:7 que foi citado foi muito mal interpretado. Segundo, quem conhece a Bíblia, quem conhece os evangelhos, sabe que Jesus exortava. Então, falar a verdade bíblica como o pastor André tem feito é ser um mensageiro de Deus. Voltemos à Bíblia, por favor. E André Valadão escreve: povo tá maluco, loucos mesmo, depravados. Um pastor falou que você é mensageiro de Satanás, vai falar isso de Jesus também. Se Jesus ouviu um elogio desse, é uma honra ouvir isso também.